Meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Me chamo Ângela Braga, sou do Ateliê Superação. E o intuito do canal é trazer coisas rápidas e fáceis, coisa que qualquer pessoa possa fazer. Hoje eu vim trazer para vocês, olha gente, que renda linda! Um pano de cabeça desta renda. Ó. Agora deixa eu dar para vocês aqui a medida. Eu comprei 60 centímetros dessa renda. Ela em ambos os lados, ó, ela tem essa beira, né? Esse barrado, digamos assim. Nós vamos aqui unir ela frente com frente. Em um dos lados dos dois eu tirei o barrado, né? Que é onde a gente vai emendar. Com 60 centímetros eu cortei ao meio. E vou fazer a emenda aqui. E aí, um detalhe. O barradinho que eu cortei do outro lado, que é o lado que eu vou emendar, eu já vou utilizar em outro pano de cabeça. Gente, não se desperdiça nada. Não joguem nada, principalmente de aviamento. Porque aviamentos são caros. Então, não desperdice. Olha, se quiser passar na overlock, passa. Eu não troquei a linha para o verde e de renda tem que ser na mesma linha. Então, eu vou usar somente o zigue-zague. Eu fiz a emenda aqui, né? Emendei os dois lados que eu cortei. Como eu comprei 60 centímetros, eu cortei um lado, cada um lado com 30 centímetros, certo? Eu vou mudar aqui pro zigue-zague, diminuir o ponto para fazer este acabamento. Porque a minha linha que tá no overlock é branca. Se eu colocar um acabamento branco aqui, vai ficar feio. Eu acho que eu não tenho tonalidade de verde, tubos de verde suficiente, porque são três tubos, né? Na overlock. E eu não tenho suficiente. Aí teriam que ser quatro: um para eu usar na máquina e três para eu usar na overlock. Então não dá pra gente usar overlock de todas as cores do tecido. Quem trabalha com fio é tranquilo, mas pra gente que trabalha com linha. Complicado. Se desfaz. Por isso é que precisamos colocar. Aí, ó, eu vou aqui rebater essa costurinha que eu fiz lá na frente. Saiu aqui. Saiu minha linha. Eu vou rebater e aí eu vou fazer o zigue-zague nas laterais. Detalhe, a agulha é a mais fina que vocês tiverem, tá, gente? Por isso que eu tô com essa dificuldade aqui de colocar a linha. A gente vem rebatendo a costura. Certo? Ó. Procura o tom mais aproximado que você tiver da renda, tá? Tirar uma rebarbinha que ficou sobrando aqui. Aí a gente vai fazer o zigue-zague das laterais. Ângela, preciso fazer? Precisa. Porque, gente, ele vai se desfazendo, tá? Não é que desfia, mas vocês, não sei se vocês estão conseguindo ver, ó, os pelinhos que ficam caindo.
Então, eu venho aqui pela frente, vou fazer os zigue-zagues na lateral. Vou mudar aqui pro zigue-zague. Um pouco mais demorado, porque, olha só, ele vai tipo selando, sabe? Falando em selar, vocês podem também selar com a vela. Eu não aconselho muito, gente, porque vai que pega fogo. Tem que ter muito cuidado. Então aqui corre risco de pegar fogo, né? É melhor a gente ir pelo mais método mais seguro. E tem que ser bem com bastante cautela pra gente fazer aqui a selagem com a vela. Ó, eu vou fazer isso aqui até o final e aí eu volto com vocês, tá bom? Porque demora mais um pouquinho, que a gente diminui o ponto do zigue-zague, né? Pra ele ficar assim. Estão conseguindo ver? Eles ficam como se estivessem selados mesmo, tá? Volto já. Então, meus amores, finalizei aqui, ó. Olha como fica. Como se ele estivesse selado mesmo, né, ó. Certo? E aí, eu posso deixar desta forma, né? Como eu posso fazer uma bainha. Ó, já, inclusive, fiz aqui do outro lado para adiantar a nossa vida. Eu acho que fica mais bem acabado. Eu sou muito a favor do bom acabamento. Então, eu acho que fica mais bem acabado feito a bainha. Porém, a Ângela não tinha 60 centímetros, só tinha 50 desse tecido. Aí você faz só dessa forma, pro teu pano não ficar muito estreito. E vai ficar também maravilhoso. E a gente faz uma bainha estreitinha. Nenhuma regra para costurar isso aqui, gente. Só é bom que seja uma agulha fina, para ela não engatar nas tramalhazinhas da renda, porque aí vocês sabem que pode rasgar, né? E esses tecidos de renda são absurdamente caros. Embora fazendo a nossa bainha. Se não é inscrito no canal, meus amores, eu os convido a se inscrever no canal, participar dos nossos grupos de membros. Nós temos 3 níveis de membros. Clica no botãozinho aqui embaixo do vídeo e conheça as vantagens de ser um membro do nosso canal. Segue nas redes sociais. Minha página no Instagram, @angelabraga33. Dentro da minha página pessoal tem a página do ateliê. Vocês podem seguir também. Ficarei lisonjeada com a companhia de vocês.
você me segue de lá e eu te sigo de cá. Curte, comenta, compartilha, interage. Ajuda essas informações a chegar para mais irmãos e irmãs que estão precisando de uma renda extra, que estão precisando fazer suas roupas de axé, porque não tem condições financeiras para comprar. Vamos ajudar o nosso povo. Aí todos bem vestidos para casa de axé, para louvar o sagrado. Então, é isso, gente. Ó, nosso passo a passo de hoje, eu vou colocar aqui para vocês verem. Deixa clarear. Então, esse foi o nosso passo a passo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo no coração. Fiquem todos com Deus e muito axé na vida de vocês.